salve, rapaziada, pra quem não conhece, eu sou o Saulo e, manos, acabei de comprar uma faca absurda e vou tentar ganhar uma luva sensacional pra combinar com essa faca. E eu estou, obviamente, em live, twitch.tv/saulo, e vamos tentar ganhar essa luvinha aqui no csgo.net. Estou em live, vamos ver como é que tá a galera aqui do chat. Olha a galera tudo aqui, ó, salve, salve! $1 ganhei 538 mil. Olha, salve, salve. Todo mundo fica assim, ó, falando. Ganhei $1000 no CSGO.net com seu cupom. Usei seu cupom e ganhei uma carambite. Depositei $10, tirei 150. Isso aqui foi combinado. Eu falei pra galera falar que depositou um monte e ganhou um monte, né? Então é isso, galera, tô aqui em live. Vou depositar na conta de alguns inscritos aqui na live hoje. Se você ainda não me segue, é twitch.tv/saulo. E além disso, eu tenho um pronunciamento pra fazer pra vocês. Mas antes de qualquer coisa, se você quiser depositar aqui no csgo.net, o link do site tá aí na descrição, clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, pra você ganhar 50% de bônus no seu depósito. Ou seja, depositou 10, ganha 15. Depositou 1000, ganha 1500. Bagulho é louco, irmão, bagulho é louco. Então utilize o cupom SAULO sempre que for depositar. Outra coisa, cupomzinho SAULO no csgo.net, além de dar os 50% de bônus, você ainda participa de um sorteio mensal. E o sorteio mensal do mês de março é de uma M9 Gama Doppler de R$4.000. Inclusive, essa skin aqui é semelhante à skin que eu comprei hoje. Mas a que eu comprei hoje eu vou mostrar daqui a pouco. Essa daqui é o sorteio pra vocês. Pra participar é só utilizar o cupom SAULO no csgo.net e mandar print no formulário que tá aí na descrição. E, manos, sempre que você for depositar, entra pelo link que tá aí na descrição pra você ir diretamente pro site verdadeiro, pra não ir pra nenhum site falso, pelo amor de Deus. Csgo.net tá muito god, tá tendo muito profit. E vocês viram aí que no início de todos os vídeos aqui do canal agora tem os profits diários, que quem fazem esses profits diários são vocês. Então, se vocês quiserem aparecer aí no canal do Saulinho no início dos vídeos, é só ter um profit no csgo.net, mandar print lá no meu Instagram, que é @saulo, que o meu editor vai estar colocando aí no começo dos vídeos. Se o seu profit for bem nice, vai ter até um destaque aí muito top. Inclusive, muita gente tá profitando horrores no csgo.net. Tá um bagulho de outro mundo, sendo bem sincero. E agora eu já vou direto aqui pra Steam pra mostrar pra vocês a faquinha que eu comprei. Eu comprei ao vivo e a faca que eu comprei hoje foi uma Bayonetta Gama Doppler. Basicamente, junto com essa faca, eu anunciei a minha parceria com a Pro Skins, galera. O site que é do Fer e do Boltz, a nova loja do Fer e do Boltz, Pro Skins, Saulinho é parceiro. Bom, eu tava aqui fazendo uma propaganda da loja na live, falei, galera, agora eu sou parceiro deles. Abri essa aba de facas e coloquei aqui, ó, no maior preço, pra ver as facas mais tops. E do nada, me apareceu essa faca aqui. Tá tudo registrado na live, pra quem quiser ver, pode voltar o momento exato que eu comprei essa faca. Eu vi essa faca e eu falei, mano, não é possível. É uma faca, é uma Gama Doppler Phase... Quanto? Phase 1, né, clã? Acho que é uma Gama Doppler Phase 1. É, acredito eu que é Phase 1, que é muito... Pera aí, a gente tira a dúvida agora. A gente tira a dúvida agora. 3 horas depois. Essa é uma Phase 2. Me perdoem, Falei errado, ela é uma Phase 2. E essa faca, a mais barata na Steam, está sendo vendida por R$4.800. O site estava anunciando ela por R$3.800. Então eu peguei essa faca. Vamos fazer a simulação com essa outra carambite aqui. Ela tava por R$3.800. Entrei aqui. Aqui na Pro Skins tem como você comprar via TED, Pix, boleto, cartão de crédito. Você pode parcelar a skin até em 10 vezes. Mas eu comprei no Pix. Eu cliquei aqui em comprar, mandei essa skin pro carrinho de compras e utilizei o cupom SAULO, que dá mais um desconto ainda. Deu, se eu não me engano, R$80 de desconto. Essa skin saiu por R$3.720 e agora eu acabei de receber essa skin aqui na minha Steam. O Grimmy me mandou e eu já vou, como aqui, ó, ao vivo, aceitar essa faquinha pra todo mundo ver. Bagulho é louco, processo é lento. Essa faca é maravilhosa, ela vale R$4.800. Eu comprei ela por R$3.700. Caralho, o maluco é brabo. Lembrando que se você quiser comprar skins aqui, ó, a Pro Skins tem muita variedade de skins, desde a faca, luva, até adesivos, irmão. Inclusive, eu tava falando pra galera, tem uma aba aqui de adesivos que, mano, é muito legal ver a questão da valorização do adesivo. Exemplo, adesivo Hellraiser Katowice 2015. Vai ter uma valorização absurda com o tempo. Vai ter uma valorização absurda. Nipiolo 2015. Vai ter uma valorização absurda. Então, tipo, aqui eles têm uma variedade muito boa de adesivos. Principalmente esse adesivo aqui que eu fiz até
um desafio pra galera pra ver quem que consegue acertar a valorização em um ano. Eu acredito que em um ano esse adesivo vai estar custando na faixa dos R$3.000. Tem gente que fala aí que vai valorizar ainda mais. E aqui no site tá valendo R$1.800. E, mano, e se você usar o cupom Saulo, ele fica mais barato ainda, tá? Se você usar o cupom Saulo, você joga ele pro carrinho, usa o cupom Saulo, ó, o adesivo de R$1.890 fica por cupom Saulo. O adesivo fica por R$1.850. Só de digitar Saulo você já ganha aí mais R$40 de desconto. Então fica a dica aí pra quem quiser comprar skins, vender skins, fazer upgrades. Pro Skins é a loja do Boltz, do Fer, é a nova loja do Boltz, do Fer. Saulão entrou aí como parceiro e tem o cupom de desconto que é o Saulo, S-A-U-L-L-O. O link da Pro Skins vai estar aí na descrição também. E se você comprar alguma skin, posta nas redes sociais, mano, que vai ser bem legal. Eu posso compartilhar e até colocar no início de alguns vídeos. São 2% de desconto, além do desconto que o site já dá. O cupom de desconto te dá 2%, além do desconto que o site já dá. É bem interessante mesmo. Eles têm desde faca, luva, rifle, pistola, até adesivos, trilha sonora. E você pode fazer upgrade nas suas skins também. Então é isso, clã. E agora, além de ter comprado essa faquinha, que eu já vou mostrar pra vocês lá dentro do jogo, eu também vou atrás de uma luvinha, irmão. E a luva que eu vou atrás é simplesmente, vocês já devem estar imaginando, mas é essa daqui, a Emerald Web ou a Red Maze. Eu acho que a Emerald Web é melhor, combina mais. Então eu vou atrás dessa Emerald Web de $446. Vamos fazer o seguinte, eu vou abrir exatamente... Pera aí, primeiro vamos começar aqui na caixinha do Falenzeira. 5 caixinhas do Falen, bota. Mal ele sabe que ela não vai estar disponível no CSGO. Não fala uma coisa dessa. Pelo amor, eu preciso dessa luva, irmão. Pra combinar com o meu kit. Irmão, eu achei que ia vir duas lores. Opa, Felipão, obrigado pelo sub, lindão. Tamo junto. É nóis. Mano, mas veio uma Desert Eagle de $171. Safe, safe, safe. Ok, não foi ruim. Vamos mais 3 do Falenzeira. Bora, bora, bora. Veio 2 SSGs e uma AK Bloodsport. Ok, ok. Estamos com $1.000 mais ou menos. Com $1.000 a gente consegue abrir 5 caixas de luva. E é isso que a gente vai fazer. Vamos atrás da luvinha. Imagina ela já vem na caixa agora, irmão. Imagina ela já vem na caixa agora. Vai ser safe demais. Vai ser safe demais. Não veio ela, mas veio essa Blood Pressure. Pode ser bom. Bom pra caralho. 974, temos um leve prejuízo, ok. Porém, temos aqui 5 luvas pra tentarmos o aprimoramento. Mano, é impossível esse aprimoramento não dar bom. Não, não, ziquei. Ziquei, já era. Já era, a zica veio, irmão. Eu não devia ter falado isso. Nunca vi uma pessoa burra desse jeito. Primeiro aprimoramento. Quem confirma? Irmão, qual a chance disso? Tá, vamos partir pra cima com 60% inicial. Foi. É nosso, irmão. É nosso, irmão. 60% nunca falha, nunca falha. É isso, é isso. Conseguimos. Conseguimos a luvinha que a gente tava querendo. Essa Emerald Web. Safe, no safe, no safe. Já vamos como? Solicitar ela. E sobrou aqui Ih, caralho, tá dando algum problema aqui na trade. Tá dando algum problema aqui na trade. Ah, hoje é o quê? Hoje é terça? Nada, hoje é sexta-feira. Vou falar aqui pro gringo, o bagulho tá dando ruim nas trades aqui, irmão. Não, nem brinca, mano. Nem brinca que não tem ela. Deixa eu solicitar aqui do mercado. Pera aí, vamos esperar então essa luvinha. Mano, eu vou esperar essa luvinha ter no site. Vamos fazer o seguinte, enquanto isso, vamos lá no jogo ver como que tá a faquinha. Galera, sério, de primeiro aprimoramento já deu bom. O Saulinho tá com sorte hoje. Eu tenho certeza que na conta dos inscritos hoje o Saulinho vai ter, ó, profit monstro. Vai ter, vai ser profit monstro, mano. Um novo item no inventário, aqui está. Mano, que faca maravilhinda. Mano, é uma fake emerald isso aqui, irmão. É uma fake emerald. Eu quero muito ver essa faca dentro do jogo. Daqui a pouquinho o bagulho vai ser louco, o processo vai ser lento, irmão. Caralho, que linda. Ela tá com float 0.02. Não me arrependo nem um pouco de ter comprado ela. Nem um pouco. Compramos ao vivo, na live. Ai, mano, graças a Deus, a Pro Skins veio com essa faquinha pro Saulinho. Vamos ver se desbugou a luvinha. Vamos tentar pegar ela de novo aqui. Agora foi! Agora ela tá disponível! Agora ela tá disponível. Olha, a galera tá abrindo um monte de caixa aqui, tendo profit na caixinha do Sauleiro, hein? Caixinha do Sauleiro é a mais, irmão. Eu vou deixar essas luvas aqui pra gente tentar fazer outros profits durante a live hoje. Deixar ela guardadinha, essas luvas. E eu vou esperar chegar essa luvinha verde, que vai combinar demais com a faquinha.
Ai, irmão, sério. Ganhei a noite ter achado essa faca lá na Pro Skins. Papo 10, papo 10. Chegou. Veio testado em campo, vale 467 dólares. Mano, já vamos aceitar, não vou nem ver como é que ela tá, irmão. Não vou nem ver como é que ela tá, dane-se. Lembrando, se for depositar no csgo.net, que eu sempre utilizar o cupom SAULO aqui na hora do depósito, pra ganhar aqui os 50% de bônus. E tá... Mano, olha essa teia, irmão! Ela tá com float 0,30, não tá com float muito bom, não. Mas olha essa teia! Muito centralizada, muito safe mesmo. Com certeza tem um overpay. E agora já vamos fazer o seguinte: vamos equipar as duas e vamos dar uma olhada nelas lá dentro do jogo. Vem que vem com o Saulinho, bora! Então, rapaziada, a luvinha vocês já estão vendo. E agora vamos ver a faquinha em 3, 2, 1 e... Jumba! Nossa! Mano, olha essa teia na mão esquerda, irmão! Nossa, e olha essa faca, papito! Ela tá muito fake emerald. Tá vendo que ela tem um verde bem destacado mesmo nela? Nossa, mano, que kit maravilhoso. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. É uma baioneta Gamma Doppler Phase 2 com uma luva Emerald Web Field Tested com uma teia centralizada na mão esquerda. Com certeza essa luva tem overpay e essa faca também tem um overpay simplesmente absurdo. Absurdo mesmo. Vocês podem procurar em qualquer lugar. Essa faca tem um overpay muito insano por ela ser Phase 2. E essa quantidade de verde nela tá simplesmente sensacional. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vendo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!